Não, a cidade não está vazia, não está parada. Ela não é só feita de praça e ponte, de avenida, de rua e estrada. É feita de casa e prédio, de apartamento, de esquerda e direito, do resto do chão ao décimo piso, de parede e janela para lá da fachada. É feita de jardim, canteiro e vaso, terraço e varanda, de roupa lavada e estendida, do cingarro fumado no parapeito da cinza caída. É feita do cheiro a café, da torrada quase queimada, da manteiga derretida. É feita do tacho ao lume, de texto levantado, do cozinhado em sosso ao salgado, do perfume que sobe sem pisar escada. É feita de famílias inteiras entre telhado e soalho, sobre o teto dos outros, das vozes que crescem, dos passos dados aqui e ouvidos ali. É som de corrida, de pé, pesado, do miúdo que brinca a andar abaixo com alguma conta em medida. É corredor feito recreio, sem horário de escola, sem campainha, sem regra, nem esquadro. É feita do cão sem trela, do gato em salto, da louça caída, da porta batida, do barulho forte. É mulher que corre sem linha de partida, é ida e chegada à loja da esquina, é comprar o pão que já falta, é deitar contas à vida. É feita de gente que trabalha na mesa da sala, no sofá desbotado, em cadeira estreita, em tampo de madeira, de corpo erguido. É televisão ligada, é gargalhada, é rádio aos berros, é canção inventada no quarto do fundo. É alongamento de bailarina em chão de alcatifa, é som de piano que salta e se estica na parede de vizinha, é folha de escritor pela noite dentro já rabiscada, é poema e letra, é início do livro. A é guitarra é aquecida por mãos que treinam, é marquisa apertada, é corda já gasta, partida e trocada. É costureira alinhavada, é professora bem ensinada, é vendedora sem montra de loja, é tasca e cozinha que vende para fora, sem mesa reservada. É feita de hospital e enfermaria, é vírus, doença, dor e cuidado, sem dia de folga, sem cadeira cheia à hora de visita, mesmo aqui ao lado. É telefonema, é linha interrompida, é chamada em espera, é voltar ao colo dos pais pelo buraco da orelha, é ligar aos velhos, aos nossos, é deixar o pedido que fiquem por cá, que guardem os laços apertados em nós. É feita de abraço beijado, de cama aquecida, de persiana fechada, de banho escaldado em água corrida. É feita da manhã seguinte, abrindo a cortina, da pressa dos pássaros, das árvores que mexem, do rio que passa, da chuva em charco, do sol que não tarda a hora marcada. A cidade está cheia de gente, está cheia de tudo. Basta abrir a portada, olhar para dentro, ver aquilo que fazem, sentir o seu mundo. Não, a cidade não está vazia, não está parada. A cidade é feita de nós, a rua ainda é nossa, dos que ficam dentro de casa, na vila e na aldeia, no lugar sem nome e sem placa. É do sem-abrigo, no beco sem saída, faz lar em cada canto, sem fechadura nem chave, teto de vento, lençol de cartão. Mas não é do refugiado, saído e fugido da cidade desfeita, sem paragem ou passagem, sem entrada. Esse tem parede e porta de arame farpado no meio do nada. Destas palavras nunca laves as mãos. Ainda é o povo que mais ordena, não lhe sintas a falta. Multiplica o número de todas as portas vezes três, vezes dois. Soma-lhe a conta dos que ficam lá fora e para depois para lá do mapa. Estamos todos aqui. Somos milhões.